Meu pai estava sofrendo de um câncer de laringe e a gente não tinha para onde levar, e a imagem que mais me fica é aquela imagem que meu pai estava numa sala, você imagina uma sala onde um monte de pacientes ficam jogados naquele leito, sem nenhuma preocupação em querer limpar o paciente. E aí você tem lá o seu pai gritando, falando assim para você: Beto, Beto, me tira daqui, deixa eu morrer em casa. E de repente você se vê ali numa situação muito difícil de tirar o teu pai de lá. A missão principal, pessoal minha, eu diria que a missão é com que menos pessoas atingissem o estágio que meu pai ficou, um estágio avançado, sem ter chances de uma condição melhor de tratamento, né? Nós só precisamos ter um local plano, um local que tem uma área suficiente para receber as unidades, um ponto próximo de água limpa, um ponto de esgoto e um ponto elétrico. E todo o restante nós fazemos. São poucos dias necessários para fazer essa movimentação. E a gente tem sempre procurado diminuir esse tempo, reduzir mais ainda esse tempo, e é possível fazer isso. Nós contamos com uma equipe numerosa, né, que nos auxilia bastante nisso. Então, apesar da complexidade, temos uma equipe competente que facilita muito o trabalho. Apesar de muitas vezes ser necessário longas jornadas ou transporte em horários alternativos, mas é um trabalho compensador depois que a gente vê tudo funcionando normalmente. Aquela ansiedade de você ficar esperando. Eu confio mais nos médicos. O dia que eu vim aqui, ele conversou comigo, ele explicou. Aí eu falei que ele estava com medo. Ele falou que não, que era uma cirurgia simples, que eu podia ficar tranquila, que rapidinho eu já estava ótima. Olha, eu tenho pego guias de um paciente esperando de um ano e meio para essas cirurgias. Eles estão numa fila, basicamente uma fila única, então eu acho que a gente desafoga o hospital e traz esses pequenos procedimentos para cá e resolve relativamente rápido. É gostoso trabalhar, é gostoso. Aí eu fico feliz, eles ficam realmente agradecidos, né? E isso me dá um prazer. Havia necessidade de a gente criar o verdadeiro DNA do amor, de atender o paciente como gente, de pensar não no diagnóstico apenas da doença, mas no paciente em si. E o resultado, ele deve ser reinvestido no social, para que possa crescer e replicar e fazer um modelo sustentável. Quem sabe isso não pode ser um modelo do futuro.